Muito bem, pessoal. Estou fazendo mais esse vídeo para poder a gente entender um pouquinho mais sobre a metrificação e a contagem de sílabas poéticas, sílabas métricas dentro do poema. Então, olha só, aqui eu tenho uma estrofe, né, de um poema muito conhecido de Camões, né? Amor é um fogo que arde sem se ver. É ferida que dói e não se sente. É um contentamento descontente. É dor que desatina sem doer. Olha só, primeira regrinha, para você fazer a contagem de sílabas poéticas, você vai pegar o verso inteiro e vai contar e vai ver qual que é a última sílaba tônica. Basta olhar a última palavra. A palavra ver é tônica, então eu vou contar até a palavra ver, né? Então, aqui eu já sei que a última sílaba tônica é ver. Na palavra sente, quando eu pego sente, então o sem é mais forte que o T, é uma palavra paroxítona, então só vou contar até o sem. O T eu não conto, entenderam? Descontente, descontente, então o tem aqui é mais forte e o T aqui não é, ele é átono. Então, como é uma palavra paroxítona, então não vou contar a última sílaba. Doer, quando eu olho a palavra doer, separando as sílabas, né? Eu sei que doer, a mais forte é o er. Então, eu vou contar todas elas, ou seja, até a última, já que o er é a mais forte. Como que ficaria? Separa as sílabas normal, lá como acontece na divisão das sílabas gramaticais. Então, vai ficar a, mor, é, fogo, que, ar. Olha só, essa palavra termina com vogal e essa começa com vogal. Então, eu vou separar aqui, ó, ar, de, sem, se, ver. Professor, por que essas duas aqui eu não vou separar, já que elas são sílabas diferentes? Essa é uma palavra e essa é a primeira sílaba da outra palavra. Porque na hora da pronúncia, eu vou falar junto, quer ver? Ó? Amor é fogo, quiar, quiar. Tá vendo que é como se fosse um quiar? Entende? Por quê? Porque a pronúncia do e do a se juntam. Então, aqui eu vou contar como se fosse uma sílaba poética só. Como se fosse, não, é uma sílaba poética só. E aí o de, sem, se, ver, vai ser então outras sílabas. Então, quantas sílabas poéticas eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, que é uma só, 7, 8, 9, 10. Vamos para a próxima? Separa as sílabas normal, é, ferida, que dói e não se sente. Aqui a gente não tem nenhuma palavra que termina com vogal e a outra começa com vogal. Professor, o dói termina com vogal e o e é uma vogal. Sim, mas olha só, na hora que a gente fala, você não fala dói. Quer ver? É ferida que dói e não se sente. Você não fala dói e não se sente. Então, aqui tem uma separação. Então, a gente não vai juntar essas duas sílabas aqui como se fosse uma sílaba poética só. Então, você tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha que interessante. Esse verso ele tem mais sílabas que o de cima, né? Ele tem a mesma quantidade de sílabas que o de cima, porém aqui vai ter 10 sílabas poéticas e aqui também. E aqui não sobrou nenhuma sílaba. Aqui sobrou. Por que, professor, que sobrou esse T? Porque na palavra sente, o sem é a sílaba mais forte. Então, eu só conto até ele. Eu não vou contar as sílabas mais fracas da última palavra. Entendeu? Olha só aqui, para a gente ver. É um contentamento descontente. Então, aqui eu percebo que o descontente só vai contar até o tem. O T aqui não é contado, porque a sílaba mais forte é essa, e eu só conto até a última sílaba mais forte do verso. Então, vai ficar aqui. É um contentamento descontente. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Olha que interessante. O nosso poeta ele conseguiu fazer todos os versos terem 10 sílabas poéticas. Isso que é a métrica. Por isso que fica bonito, por isso que tem toda uma beleza. E não é um texto qualquer, porque é um texto todo, né, todo feito ali sob medida, como a gente fala. Então, o último verso dessa estrofe é dor que desatina sem doer. Doer. O er é mais forte, então eu conto até a última sílaba. Então vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, olha só que interessante. Todos os versos do nosso poema têm 10 sílabas poéticas. É mais ou menos assim. Eu queria que vocês tentassem fazer sozinhos, né? Escrevam essa estrofe e tenta fazer sozinho em casa para poder treinar, beleza? Então, um grande abraço, beijão para todos.